E aí, cubistas, beleza? Hoje eu vou fazer 10 exemplos solves de Square. É o evento que eu mais domino, digamos assim. Tenho mais conhecimento sobre ele. E o cubo que eu uso é um Uxin Little Magic Square, né? Eu usava o Volt até pouco... Esse aqui, né? Eu usava o Volt até pouco tempo atrás. E eu ganhei esse aqui no TF e me apaixonei por esse cubo, ele é muito bom. E o método que eu uso é Lars van der Berg com CSP full, finalmente eu aprendi todos. E também com algumas coisas de PBL. Então, eu não vou fazer o tracing nas solves, eu vou só falar se deu in pro par e mostrar como que eu resolvo. E enfim, chega de enrolação, bora pra solves. Os scrambles vão estar na tela e na descrição do vídeo. Beleza? Esse caso aqui, eu não sei o nome das figuras, me desculpa, mas se alguém souber, fala nos comentários ou enfim. Que é esse caso aqui, que é dois movimentos geralmente, né? O caso normal dele. Mas pra mim o tracing deu zero, né? Deu par. Então significa que é algoritmo ruim pra ele. Então eu vou ter que transformar isso em scallop scallop e tirar a polaridade lá. E tá bem fácil de transformar em scallop scallop. Scallop scallop. É só fazer um 2 aqui em cima, né? Fazer uma barra e do mesmo grupo eu já faço o linha, pseudo linha, né? Eu faço menos 2 e 2 para fazer a barra, faço 2 e 2 com o mesmo dedo e barra. E transforma no mesmo caso do começo, só que agora tá sem paridade. Então resolve ele, transformando em kite kite. Um amarelo em cima, quando tem um amarelo em cima, automaticamente já faço um olhinho. Olho embaixo, tem um amarelo aqui, então faço R. 2, né, meu, barra, pra deixar os dois juntos aqui, e faço o linha D2, pra encaixar os últimos dois amarelos que estavam faltando, três edges brancas em cima, e três amarelos embaixo, deixo na posição aqui, e antes de mais nada eu percebi que tem dois cantos que já estão resolvidos, e embaixo também. O que significa que eu vou ter, logo depois que acabar o algoritmo, esse algoritmo não altera a CP, então vai ter adjacente, troca adjacente de cantos e troca adjacente de cantos. O que é bom, porque geralmente vai cair uma PBL que eu sei. E realmente caiu uma, que é só fazer adjacente, adjacente e cancela na JJ. Esse foi o primeiro, vamos pro segundo. Aqui caiu ímpar para mim, o que significa que é um algoritmo bom. Então eu vou deixar nesse ângulo aqui, né? Começar fazendo um AOF, ABF, né? Nessa posição. E no mesmo grip eu transformo em Shield Shield, eu acho que é. E resolvo aqui. Eu não sei o BL pra isso. Na verdade, eu quase não sei o BL, não sei porque eu falei isso. Mas dois amarelos e dois amarelos, diagonais, né? Então, só fazer assim. Aí, o linha D2 pra deixar na posição. Pra fazer o caso de 1 e 1. E aqui eu vi que tem adjacentes aqui e adjacentes aqui. Então, eu sei que vai ter troca adjacente e troca adjacente. E o bloquinho que tava aqui também vai se preservar. E aqui, outra PBR que eu sei, eu vou transformar em JN. Certo? Fazendo um JJ, transforma em JN. Faz o alg de JN mais slice. Eu acho que fiz o algoritmo errado, mas enfim. Mesma cube shape do 4.98 do Timjin. Timjin, né? Eu acho que é assim que pronuncia, sei lá. Só que dessa vez aqui teve paridade. E eu gosto bastante de quando tem paridade nesse caso, porque o algoritmo é muito bom. Eu vou simplesmente fazer isso aqui virar o mesmo algoritmo, né? O mesmo caso de cube shape, só que de outra forma. Então eu vou fazer assim. Que aí vira o mesmo caso,
Só que agora não tem paridade, né? Aqui no último slice, eu vi que tem esses dois amarelos aqui. Então, quando eu vi que tem esses dois aqui, então eu sei que esses dois aqui são brancos. Então, eu vou só resolver aqui. É o mesmo caso do último, 1 e 1. E adjacente é adjacente, então a mesma coisa, vai ser troca adjacente. E esse blocão aqui vai se preservar, o que é muito bom. Eu acho que é o mesmo caso de PBL do primeiro, que é só fazer adjacente, cancelar na JJ. Só que aqui a barra tá flipada, então eu vou fazer um algoritmo diferente que flipa a barra junto com a JJ. Certo? Então aqui ao invés de fazer o linha, eu vou fazer isso. Que ainda flipa a barra. Aqui, de novo, caiu um caso de dois movimentos, né? Igual a primeira solve. E, de novo, tem paridade, o que é um pouco ruim. Eu vou fazer esse ângulo aqui mesmo. Eu vou transformar em Shield, eu acho que é o nome, desculpa se eu estiver falando errado. E vou trocar a paridade com esse slice aqui. Aí vai ficar sem paridade. E eu vi esse bloquinho aqui, que geralmente não serve pra nada, mas é só pra ter uma noção do que tá acontecendo no cubo. Eu geralmente fico olhando esses bloquinhos. E aqui caiu um caso de um slice pra orientar os cantos. O D e M2, né? O que é bem rápido. E aqui outra PBL que eu sei, só. É PLU e PLG. Só fazer JJ desse ângulo e vai cair JN com o slice flipado, que é muito bom porque JN flipa o slice. E aqui também, ao invés de fazer, tipo, sei lá, assim, eu vou fazer assim que evita ADF. Aí é só fazer o AUF e tá resolvido. Caso aqui, que é um caso muito bom, e deu zero, que significa que é melhor ainda, porque não vou ter que alterar a paridade. Eu começaria desse ângulo aqui, né? Eu faria um Y2. E eu faria um meio que um D2 aqui, assim, algo do tipo. Quase um D2. E faria uma barra que transforma em scallop kite. Deixaria na posição e resolveria por trás dessa maneira. Três amarelos em cima, três brancos embaixo. Só fazer o algoritmo. Caiu esse caso aqui, que é um algoritmo rápido, mas ele é meio ruinzinho porque ele altera a posição dos cantos da CP, né? O que significa que eu não vou conseguir saber qual que vai ser a CP que vai cair. Mas o algoritmo é bem rápido. Caiu esse caso aqui, ele é assim. Não, não é. Enfim. Aí caiu esse caso aqui, que eu posso fazer de duas maneiras, né? Porque esse bloquinho aqui eu tenho que preservar. Mas eu posso forçar adjacente e O, ou adjacente e W, que é muito melhor. Ainda mais porque a barra tá flipada. E eu não vou ter o F em cima, o que também é muito bom. E só fazer o F. Fiz o tracing, caiu ímpar, o que significa que é um algoritmo bom. E eu vou ter que fazer por aqui. Certo? Então, faz o slice e transforma em scallop kite. E aqui, enquanto eu faço isso, eu vi esses dois, o branco e branco, que estão aqui nessa posição. Então, eu vou fazer um algoritmo alternativo que força esses dois ficarem aqui. O que também significa que a minha CO, né, vai ser toGen. E eu consigo ver ela no último slice, que no caso aqui tem esse branco que vai acabar aqui, então eu já posso ir direto pro algoritmo. Eu sei dois algoritmos para esse caso, eu não sei um monte de algoritmo para esse caso aqui, mas dois que eu geralmente uso, que são o que faz pela frente e o que faz por trás. Como já tem um que está na posição e o outro também tá próximo, eu vou resolver por trás. E aqui, reparando, tem dois. Esse algoritmo também não altera a CP, né? Então, tem dois aqui atrás e dois aqui na frente, o que significa que vai cair a troca adjacente de CP. Tá, esse caso aqui é meio ruimzinho. Eu acho que eu faria JJ aqui mesmo e
fazer a PBL, porque é um caso bem ruinzinho mesmo. A fazer a PP, porque é um caso bem ruinzinho de PBL, aquele que caiu. Eu geralmente choro quando vem. Caiu agora esse caso aqui, que com um slice eu poderia transformar em scallop kite, mas caiu paridade, então eu tenho que transformar em scallop kite em dois slices, dessa maneira. Resolve o scallop kite pela frente mesmo. E pra CO caiu um caso bem bom. E aqui dá pra eu fazer OBL, né? Eu não sei se eu faria isso na solve, mas como tá aqui, dá pra mostrar pra vocês. Se eu fizer um o linha de linha aqui e fazer um M2, voltar e fazer o slice, eu faço a OBL. E aqui agora, como é que eu faço mesmo? Ah, isso aqui é um caso bem bom. Tá, isso aqui é realmente bem bom. Aqui é um caso PBL, eu não sei o nome, mas é oposto e X, sei lá qual que é o nome disso, mas enfim. Eu vou deixar nessa posição aqui, começar fazendo o algoritmo de oposto, oposto, mais flip, né? Faço um D2, PJ, PJ, e eu errei. Acontece, então caiu o BLH embaixo, e eu resolvo o BLH. O que aconteceu lá foi que, na verdade, eu posicionei o algoritmo errado, mas o algoritmo é o mesmo, só que eu posicionei ele errado, então acabou que deu errado no final, caiu o BLH embaixo. Mas enfim. O jeito de resolver a PBL era exatamente o mesmo, só que em vez de fazer aquela posição que tava, tinha que fazer um D. Era exatamente isso. Tá, esse foi o sétimo, bora pro oitavo. Aqui caiu ímpar, que significa que é um algoritmo bom. Eu vou transformar em scallop, scallop por aqui, certo? Vou fazer um U2 antes de começar. Faço slice e resolvo isso aqui por trás mesmo. Transformando em scallop scallop. E resolve o scallop scallop. 3 brancos em cima e um branco embaixo. Faz a barra pra juntar esses dois amarelos, o D2. E junta lá. Aquele mesmo caso ruinzinho que eu não consigo prever. Mas aqui, como tá resolvido, em cima eu sei que vai cair diagonal. Embaixo provavelmente vai cair adjacente, só que eu não sei onde os headlights vão cair. Então, faz o algoritmo. Caiu na frente e caiu para ele V. E para ele LG. Eu não sei uma maneira boa de fazer isso com PBL, então fazer CP mesmo e bad e perms. E D2 já F. ADF no caso. Penúltimo scramble. Caiu esse caso, que é bem bom, e eu faria um Y do um X2 aqui, né? Não, é X2 não, é um Z2? Acho que é um Z2. Aqui, e caiu ímpar no tracing. O que significa que é um algoritmo ruim, mas o algoritmo ruim não é tão ruim, então eu só faria ele aqui, né? Transformando em scallop kite com dois slices. Resolve aqui, e aqui, nesse momento aqui. Tá tudo os cantos resolvidos, só que caiu esse caso aqui, e eu sei que quando eu fizer, vai cair nessa posição aqui. Então já meio que eu vou direto nele. 2 em cima e 2 opostos, né? 2 adjacentes em cima e 2 opostos embaixo. Pra orientação de meios. E tá resolvido os cantos em cima e tá permutado diagonalmente, né? Embaixo. Faz algoritmo e eu sei que vai cair a mesma coisa. O PLLF, bem ruimzinho. Faz o algoritmo de N embaixo. E bad perm de novo. Indo agora pro último scramble. Caiu esse caso aqui de cube shape, que eu posso transformar em um slice para scallop kite. E é exatamente o que eu vou fazer, porque caiu o caso bom, né?
Então, deixo aqui nessa posição, faço slice. Não, dois slices, scallop kite. Esquece, isso que eu falei, mas é bom também, de qualquer maneira. Então, dois slices, scallop kite. Resolve o scallop kite. Dois diagonal, né? Então, resolve aqui. Caiu resolvido em cima. É, caiu um e um, e com resolvido em cima e diagonal embaixo. Não altera, então eu vou cair com resolvido e N. E caiu esse caso aqui de CP, né? Eu esqueço o nome das etapas, não sei o que acontece. E eu vou resolver com adjacente adjacente aqui pra forçar NN e faz o NN com flip. E é 2, sei lá. Então, essas foram as 10 example solves de Square. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenham dado pra aproveitar alguma coisa. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um vídeo por aqui e até a próxima. Abraço!